A União, por intermédio do Ministério da Justiça e Segurança Pública, por meio do Fundo de Defesa dos Direitos Difusos, apresenta Realização TV Ovo. No CAC TV Ovo. Céu branco, árvore com poucas folhas, casas e cercas de madeira. Imagem trêmula passeia entre céu, árvores e casas de madeira. Prédios adiante e brinquedos de pracinha. Imagem transita por chão, pedras, casas e céu. Brinquedos de pracinha, uma criança no balanço. Atrás da pracinha, mulher caminha olhando para o chão. Cadeira de plástico Larissa. branca na frente da imagem. Tela fica preta. Larissa? Oi. É tu? Tudo bom? Eu sou a Débora, que mandou pra ti a cartinha no Natal. Você recebi a cartinha e respondi. Posso te dar um abraço? Oi. Volta a Faz imagem. tempo que eu queria te conhecer. Débora Eu também. abraça Larissa. Tudo bem? E você é a Raíssa? Ouvi Tela está falar. preta de novo. Posso te dar um abraço também? Pode. Débora abraça a Aqui. Raíssa, que está sentada ao lado esquerdo de Larissa. Tudo bem? Tudo. Eu posso me autodescrever para vocês saberem como eu sou? Tela está Eu preta de novo. sou. Eu tenho mais ou menos 1,63 m, assim, uma altura média para mulher, digamos assim. Tenho uma pele bem branca, tô magra, mas também mais ou menos um, digamos que uma coisa meio regular de estatura. Eu tenho cabelo castanho, meio clarinho, assim, um pouco. Tenho a sobrancelha bem grossa, assim, espessa. Boca meio grande. Quando eu sorrio, eu mostro bastante os dentes. Agora eu tô usando uma blusa verde, com a manga meio aberta, assim, e tô com uma calça marrom. Larissa, eu quando recebi a carta, Débora está sentada junto a Larissa e Raíssa. tava viajando. E aí uma amiga minha que tinha visto pensou que, por eu estar na Argentina, bem na época da carta, ela disse, tu consegue encontrar essas coisas e bandeira e não sei o quê. Aí ela que me mandou, me passou. Aí eu olhei, tá, beleza, pode mandar. Aí ela enviou. E na cartinha tinha tanta coisa que eu achei interessante, do rádio, tudo As e três estão em tal. cadeiras brancas em meio à Aí, pracinha e casas. quando respondi, eu pensei, ah, vou colocar umas fotinhas que tirei também e tudo. E aí, quando eu vi as fotos da entrega, eu entendi que você não enxergava. Eu, ai, olha só, que pena. Será? Alguém descreveu para ti? Sim. É? Contaram o que estava vendo e tal? Você gostou das coisas que recebeu? Sim, eu durmo abraçada na bandeira. Ai. Você gosta muito? É. De onde começou esse interesse? Ah, foi ali quando eu tinha uns 7 anos. Tipo, eu torcia pro Grêmio. Aí eu comecei a torcer pro Inter por causa de um jogador argentino. O Aí D'Alessandro? Ah. eu comecei a acompanhar a política, as rádios da Argentina, e assim foi indo. Aí eu me apaixonei pela Argentina mesmo. Eu não tive ideia no Uruguai. É, você gosta do Uruguai? É. Como é que surgiu esse interesse por Montevidéu? E, tipo assim, começaram a falar bastante Ah. Uruguai, que o Uruguai era bom, que sei o quê. Aí eu comecei a me interessar, comecei a pesquisar coisas sobre o Uruguai. Aí até que eu achei bem legal os vídeos assim, aí gostei. Mas que tal? E olha, eu vejo a hora de conhecer a capital do Uruguai. Montevidéu. E meu sonho é conhecer a Argentina mesmo. E engraçado isso, né? Cada uma gosta de um país vizinho. Que nem agora na Copa América, eu não torci pro Brasil, eu torci pra Argentina. Ai, deu certo, né? Ah, deu certo. Ganharam agora há Sim. pouco. Até esse colar aqui também tá escrito Ah, é Argentina. Eu verdade. não tiro ele Então pra tá sempre. escrito Uruguai. É verdade, agora que eu me dei por conta, prestei atenção. Eu também escuto umas rádios de lá, da Argentina. Como é que você faz para escutar? Eu tenho no meu telefone. Né, pela Ah. internet, pela rádio estação. Ai, que joia! E aí vocês vão explorando coisas lá, vendo vídeos. Sabe o que eu gosto? Eu gosto de pesquisar vídeos sobre vários países, assim, sabe? Rádio cor prata com detalhes lilás. Uma mão começa a mexer nele. Larissa está ao lado do rádio, tocando nele com a mão. Ela tem os cabelos pretos soltos.
Frente de casa de material e madeira. Raíssa vem caminhando pela garagem ao lado de um carro vermelho, um cachorro e um brinquedo. Raíssa tira o celular do bolso da blusa. Aperta um botão e desliza a tela. Aproxima o celular do rosto. Pôster com foto de Larissa em preto e branco. Abertura da porta entre paredes de madeira mostra Larissa sentada na cama, ao lado do bidê onde está o rádio. Ela escreve em braille numa folha. Raíssa sentada em cadeira branca em frente à casa, mexendo no celular próximo ao rosto. Ela tem cabelo castanho escuro comprido até a cintura. Em cadeira ao lado direito dela, um cachorro está sentado. Mão de Raíssa desliza e tecla na tela do celular. Sabe que eu comecei, eu me apaixonei pelo jornalismo assim, com 9 anos. Levantava de manhã para acompanhar as notícias da área da segurança pública, política e esporte. Larissa e Raíssa falam com Débora novamente. Estou escutando a rádio desde cedo. Uhum. E a tua família já escuta? Deixavam rádio ligado? A minha mãe era assim, antigamente ela escutava rádio e dormia com a rádio ligada. Uhum. Agora hoje em dia eu não gosto muito de rádio. Eu não durmo se meu rádio não tá ligado na Rádio Gaúcha. Tô sempre. Aí eu não gosto. Às vezes assim, eu boto uma música assim pra mim dormir, mas às vezes não. É, mas eu não consigo dormir se meu rádio não tá ligado. Que minha rádio fazendo barulho. Na Gaúcha. Mas... E tu escuta rádio daí? Eu participo das rádios também. Ah, é? Manda mensagem? Mando. Quando vê o rádio, imagina, o rádio cai, a antena fica só de... imagina. De noite? Sim. Mas a Raíssa vai escutando por tabela, assim, as notícias. É, às vezes quer dormir só com uma musiquinha, mas a Larissa tá escutando diariamente notícia. E sabe que aqui em casa, pelo fato de cada um gostar de um país diferente, a gente não escuta músicas brasileiras, é mais espanhol agora. A gente gosta muito do espanhol. A Larissa quer ser jornalista, isso? É a vontade que você tem. E Raíssa tem vontade de ser cantora? Uhum. Eu nasci pra isso. É mesmo? Como é que você começou a gostar de cantar? Ih, desde pequenininha. Eu cantava na escola música sertaneja. Aí a Lara começou a ir na minha, né? Começou a cantar junto comigo. Aí ficava tipo uma dupla. Raíssa, Larissa. Aí a gente cantava a música da Marília Mendonça, Maria Maraíza. Aí do nada a gente foi começando a gostar do espanhol, e até hoje agora a gente só escuta música espanhol. Mas às vezes eu gosto muito de cantar música romântica, assim, música calminha, assim, sabe? Eu tenho um grupo lá que é Músicas com Raíssa, né? Aí eu canto lá e as pessoas cantam também. Tem mil maneiras de como essa canção eu começar. Enfim, já comecei, então vem cá dançar. Mesmo assim, deixa eu pensar um pouco mais no que eu vou te dizer. Tá muito importante, é uma aconchegante, papara. Cena de Larissa chegando lá pra cima. Sempre quer que eu cante a todo instante, tu não para nunca, se não dá pra mim. A vida é uma loucura, às Larissa vezes não está é justa, mas por favor não muda. Não muda nunca, vira uma loucura. Larissa se balança. Às vezes não é justa, mas por favor não muda. E vê se não me esquece mais, que eu tava lembrando de lembrar você, de acordar só quando o dia amanhecer. Vê se não me esquece mais. A Rádio Gaúcha é uma Larissa companhia e Raíssa pra mim. Conversam com Débora. Caso que eu digo que a Rádio Gaúcha mudou minha vida, porque o dia que eu vim aqui pra Vila Resistência, como eu morava no bairro Passo das Tropas e vim pra cá, eu não queria vir embora pra cá. Mas aí a gente veio pra cá e aí eu só ficava dentro de casa, não queria sair de jeito nenhum, sabe? Eu ficava mais... Aí quando eu conheci a Rádio Gaúcha, eu fui me soltando mais, conversando mais com as pessoas aqui. E eu acho bem legal, né, agora, morar aqui. Que já faz quanto tempo que vocês estão? Faz 4 anos que a gente... A gente já vim aqui, já, tipo, pra enfrentar os eventos, as coisas que teve aqui, né? E quando a gente veio morar pra cá, foi difícil de se adaptar aqui, mas... E foi mesmo. Depois a gente foi evoluindo e foi... Me contem uma coisa, vocês
a deficiência visual de vocês? Vocês nasceram com ela? Como é que é esse processo? A gente nasceu assim mesmo. Uhum. Como que é para vocês irem para a escola? Vocês pegam ônibus? Como vocês vão? Eu tenho um transporte, né, que é a van, que é do governo, né, então a gente não precisa pagar, pelo menos. Uhum. E daí, o tio veio me buscar aqui às 6 horas da manhã. Eu acordo 6 horas da manhã e volto 1 hora da tarde. E você, Raíssa? Eu não tenho transporte. Uhum. Aí a gente ia de carro, porque agora a questão é a gente precisa de uma monitora. Uhum. E não, tipo, pra ler pra mim no quadro, pra mim digitar. E não tem monitora. E infelizmente ainda não tô indo na aula, mas faz pouco tempo que eu não tô indo. E eu já fiquei acho que 3 meses sem ir. Vocês escrevem em braille? Sim, eu escrevo na máquina. E escrevo bastante, eu adoro escrever. A coisa que eu mais amo é escrever. E eu escrevo na reglete, né? Que é bem diferente da máquina. No Chromebook, né? E no telefone também. Telefone eu também escrevo. Vocês vão ter que me explicar como é que é a máquina e como é que é o reglete. Falei certo? Uhum. Eu tenho a reglete lá em casa. Agora explicar como é que é. A máquina é tipo. É tipo. Ai, a máquina. É máquina Braille e é tipo. Uma coisa de metal, assim, muito pesado. Uhum. Que tem uma alça em cima, aí tu pega ela pra. Tipo uma impressora, imagina uma impressora. Uhum. Aí tem vários botões, assim, pra tu apertar. Aí tem as teclas, aí no meio tem um espaço. Uhum. Aí tu posiciona o dedo, tu aperta, aí vai furando o braille. Aí, no caso... Furando o papel. É, furando. Uhum. E vai ficando em braille. Pra mudar de linha, tem um botão, tu gira a folha e muda de linha. Entendi. Essa é a máquina e o reglete, como é que... É o funcionamento bem diferente? É tipo... Esse dá pra levar na mochila, né? Daí já é mais fácil. É tipo, é uma tábua, né, que é tipo uma plancha e uma régua. Com vários furinhos, sabe? É. E aí é tipo, é uma tábua e aqui é a tábua e tem vários furinhos assim, né, do lado. E em cima tem um ganchinho que tu prende a folha. Aí essa réguinha tem um pininho. Uma mulher toca a Raíssa e entrega a reglete. Essa é reglete, então. É. Aí, no caso, isso daqui tem um pininho. Aí, tu bota a folha aqui, no caso, aqui. Uhum. Aí tu bota a folha aqui, né? Fecha e vai furar a folha. Tu vai escrevendo com punção, vai escrevendo. Aí, no caso, quer mudar de linha, tu puxa isso daqui e vai pra outra linha. Uhum. A folha fica sempre presa aqui, entendeu? Eu vou dar uma folha. Tela aqui, fica preta. Raíssa. E aí eu vou te entregar a folha. Se puder escrever alguma coisa. Volta a imagem. Raíssa escreve na reglete com a punção, acessório que faz furos na folha. E você escreve notícias às vezes? Eu escrevo, faço uma reportagem, né, do que eu escutei ali no jornal. E o que eu entendi, né, da notícia. Aí sempre no final eu escrevo o nome de um repórter ou uma repórter. Débora, olha para a Raíssa. Posso passar para sua irmã, Raíssa. E aí ela lê pra gente? Pra gente entender como que funciona? Aqui. Débora pega a folha da reglete e entrega a Larissa. É aqui que ela escreveu. Ah, doutor. Nesse lado. Aham. Uhum. Será que começou? Larissa toca a folha escrita em braille. Aham. Uhum. Agora sim. Agora era sim. Outra coisa que está escrito no outro. Tá. Eu estou muito feliz nesta entrevista. Larissa e Raíssa, sentadas em cadeiras em frente à casa.
Larissa mexe no celular enquanto Raíssa toma chimarrão. Elas conversam. Chimarrão na mão de Larissa. As meninas estão sentadas em frente à casa de madeira e material. Imagem mostra chão de terra, pneus no chão, um carro vermelho na garagem, um cachorro perto delas e um carrinho de coleta de material reciclável. O que não é visto? Larissa com câmera nas mãos. Raíssa em pé com câmera nas mãos. Larissa com câmera nas mãos. Raíssa com câmera nas mãos. Personagens Raíssa de Andrade, Larissa de Andrade, Débora Flores da Laposa. Produção coletiva: Fernanda Miranda do Prado, Isadora Rosa, Lucas Machado, Júlia Rosa da Silva, Rosa Silvana Santos, JB Ilha. Audiodescrição: roteiro: Débora Flores da Laposa. Narração: Gelton Quadros. Operador de áudio: Pablo Juan. Apoio: Rádios da UFSM. Trilha: Airtone. Triton, tic.ccmixter.org. Realização: TV Ovo, NUCAC, TV Ovo, equipe de oficineiros: Alan Orlando, Alexandro Pedrolo, Evandro Depiante, Gelton Quadros, Nelly Mombelli, equipe de articulação e produção: Nelly Mombelli, Malu Rodrigues, Rosana Zúculo, Jonathan Della Flora, equipe de gestão: Denise Copete, Silvia dos Santos, equipe de comunicação: Heloísa Helena Canabarro, João Pedro Ribas. Apoio: Ateliê Griot, Vila Resistência. Financiamento: Pronace, FDD, Fundo de Defesa dos Direitos Difusos, Ministério da Justiça e Segurança Pública, Governo Federal, Brasil.